trago-vos a opinião sobre o The Underwater Welder do Jeff Lemire. Mais um livrinho do Jeff Lemire, mais uma graphic novel que me foi emprestada pela Olga. Mais uma vez, Olga, obrigada. Se não tivesse sido tu, ainda não tinha descoberto tanta coisa do Jeff Lemire. Ora, este graphic novel é sobre o soldador aquático. Não existe tradução para português ainda. Apesar de eu acho que finalmente vão ser publicados alguns livros do Jeff Lemire brevemente em Portugal. Ótimo, ótimo. Nós estamos a precisar de mais livros do Jeff Lemire. Mesmo que sejam os mesmos que existam publicados em inglês, isso não interessa. Acho que fazem muito bem em trazê-lo para Portugal. Este livro é sobre esta personagem e é um livro que, ou uma graphic novel, que é escrita e desenhada pelo autor. E de algumas coisas que eu tenho lido do Jeff Lemire, parece que estou a encontrar aqui um padrão extremamente interessante. Há muita coisa que. Há três livros que eu acho que têm, que estão de certa maneira ligados. O Essex County, que é também desenhado e escrito pelo Jeff Lemire, e o Sweet Tooth. Um dos temas que falam são sempre relacionados com a família ou relacionados com uma figura paterna. Não quer dizer que seja toda a história, mas grande, uma parte da história é. E eu acho isso extremamente interessante. Este não foge muito ao esquema. Para mim é uma história sobre esta personagem principal, que eu vou ter que ir procurar o nome. O Jack, que está numa espécie de bifurcação. Uma bifurcação em que ele vai deixar de ser só filho e vai passar a ser pai. E isso vai acabar por fazer com que ele reflita sobre a relação que ele tinha com o pai dele. E eu não quero entrar em muitos detalhes porque a história é muito bonita. Mas o que é interessante é lê-la sem ter grandes expectativas. A profissão deste senhor é realmente fazer mergulho e soldar coisas para uma petrolífica. Vou mostrar aqui. Portanto, esta é a petrolífica para que ele trabalha. Eu adoro os desenhos debaixo d'água. E há um dia em que ele faz um mergulho que corre mal. E essa parte do mergulho. Pode ser realidade, pode ser uma realidade alternativa, mas a maneira como está apresentada graficamente é absolutamente genial. Eu queria mostrar-vos essa página. Essa página não tem spoilers, é mesmo só sobre isso. Este é o momento em que ele mergulha e algo de diferente acontece. E como nós vamos ver, as reações de uma maneira silenciosa, apenas com imagens, que eu, para mim, acho que é. Então, esta imagem é absolutamente divinal. Porque parece que há uma falha no tempo e nós temos coisas que aconteceram antes, coisas que estão a acontecer, coisas que aconteceram no passado e no futuro. É genial. E aquilo que eu vos devia ter devia ter antes de ter feito este vídeo, era marcar as folhas que vos gostava de mostrar. Para mim, há aqui desenhos que são absolutamente fenomenais. E isso, para mim, é muito importante numa graphic novel. E talvez eu tenha gostado muito do Essex County, também do Jeff Lemire, exatamente por ter na mesma este registro, preto e branco. Desenhado pincel e tinta da China ou tinta da Índia, que estes detalhes todos para mim são absolutamente fenomenais, fenomenais. Esta é uma das minhas páginas preferidas, esta do lado, deste lado também, portanto isto passa-se numa cidade costeira, os pássaros. E depois há uma coisa que eu achei que estava feito de uma maneira. É um pequeno detalhe.
ao longo do livro, que é, está tudo, toda esta história está, tem referências à água. A personagem a mergulhar e a desaparecer na água. A personagem a barbear-se e na mesma as marcas na água. E isto vai prolongar-se ao longo do livro todo e eu acho que isso é uma maneira genial de não criar momentos mortos, criar momentos de ligação entre a história toda. Até porque há várias coisas que a pessoa pode pensar à volta da água. O rebentar das águas quando a companheira da personagem principal está a ter a criança, o facto de haver alguém que se afoga na água, etc, etc, etc. O facto de o personagem trabalhar dentro da água é tudo muito interessante. Ah, uma coisa que eu achei extremamente interessante depois nos extras que o livro traz é que isto é inspirado numa pequena cidade em Nova Scotia, e o Jack Lemire teve uma pequena obsessão muito grande sobre a cidade. Tipo, desenhou todos os edifícios e isso é, para mim é fenomenal. E eu adorava ter esta print, esta aqui deste lado, porque tem as personagens do Essex County, do Sweet Tooth e a personagem deste livro. E eu acho que estas três personagens estão muito ligadas e se leram os três livros sabem o porquê. Lá está, são tudo coisas relacionadas de alguma maneira com a família. E é muito, muito, muito bonito. Eu acho as histórias do Jeff Lemire muito bonitas. Vale a pena ler. E a arte deste senhor é qualquer coisa absolutamente divinal. Obviamente que isto é o trabalho dele como escritor e escritor e autor, que estupidez. Escritor e ilustrador. Ele tem outros registros, só como escritor, em que as coisas são ligeiramente diferentes. Eu já li dele o Descender, que é um livro de ficção científica, mas que é ilustrado por outra pessoa. Também, esse não me interessam tanto. Há também outras coisas que foram desenhadas por ele para Marvel, para DC, para Dark Horse. E provavelmente outras grandes companhias de banda desenhada, portanto, coisas de super-heróis. Que obviamente o registro há de ser ligeiramente diferente deste registro que ele tem nestes livros, que eu acho que acabam por ter, de alguma maneira, um toque mais pessoal, mais íntimo, do que outras obras do autor. Se ainda não pegaram em nada do Jeff Lemire, procurem pelo The Underwater Welder, pelo Sweet Tooth ou pelo Essex County. São três obras absolutamente fenomenais e é uma ótima maneira de conhecerem a obra deste autor. Deixo-vos com mais uma página do The Underwater Welder e até ao próximo vídeo.